Hoje eu vim falar na nossa palestra motival de autoajuda. Vamos de like? Obrigada. Eu vim falar sobre demônios. É, José? Muitas pessoas dizem que eu sirvo ao Pai do Fogo. Ok. Então, hoje eu vim falar sobre isso. Eu gostaria de saber de vocês, deixem aí abaixo, no que vocês se baseiam para falar sobre a existência desse ser. Ah, eu me baseio na bússola. Sério? E no que tu se baseia na validação da bússola? O que te faz pensar que diferente, sei lá, do livro que fala a respeito dos irmãos Karamazov, ou que fala a respeito de Tesla, Nietzsche, não seja só uma história de um certo indivíduo que viveu aqui, mas que não passou daqui? Ao dizer isso, de maneira alguma, eu gostaria que vocês interpretassem isso como um insulto, uma blasfêmia, algo abominável. Não, é só um pensamento, ok? É só um pensamento. Ah, para que vocês entendam. Eu não tenho nenhuma entonação religiosa, mas respeito o povo, ok? Então, voltando. Ah, as pessoas sempre dizem, você fala muito no Pai do Fogo. E elas veem o fato de eu falar muito como se eu servisse a ele. Ao mesmo tempo que, no momento que você está dizendo que eu falo muito sobre ele, você está validando em mim as suas crenças. É, José? Ah, não fala, as pessoas dizem, não fala nele, isso atrai coisa ruim, isso atrai coisa ruim. Mas a maioria dessas pessoas que estão dizendo isso para mim, Giza, você não fala no nome do Pai do Fogo porque isso atrai coisa ruim. Isso atrai coisa ruim. A maioria de vocês que dizem isso para mim, vocês temem a algo que vocês nunca tiveram contato. Porque você sempre associa o ruim a ele e ao bom ao divino. O que te faz pensar que o bom, que tudo que seja bom é algo do divino e tudo que seja ruim é algo do Pai do Fogo? É a obra dele. Por que você pensa dessa maneira? Eu gostaria de entender. Ah, porque ele não presta e o mestre presta. Se você conhecer a bússola de Gênesis, Apocalipse, não existe no mundo, se existe, está além de meu conhecimento, um livro que tenha havido mais guerras do que a bússola, mais destruição do que a bússola. Na verdade, as proezas, os milagres, elas tornam-se inferiores aos malfeitos que foram feitos naquele tempo e que estão descritos lá, e que a maioria foi em nome do mestre. É, diz assim. Se você discorda de mim, você está discordando não do que eu estou a dizer, simplesmente. Você está discordando do que está escrito. E o que está escrito não foi algo escrito por mim? Não foi. Eu só estou lendo e passando para você mediante conhecimento, mediante minhas leituras. Mas não é criação minha, entenda. Está lá, eu só estou falando. Então, se o bom vem do Altíssimo, do Mestre, por que as guerras a Roma supera os milagres? Aí não é verdade. Você só está dizendo isso porque você não leu toda. Leia. Então, voltando aqui, eu não acredito no que haja um demônio perto, um encosto perto de mim ou perto de qualquer outra pessoa, porque ainda não tive contato. No dia que eu tiver um contato, aí eu virei e direi assim para você, Negrada, realmente eu tive um contato com um demônio, ele disse que ia me dar um chat grande, porque quando eu vê-lo, é a primeira coisa que eu vou pedir para ele, meu amigo, me dê um chat. Meu amigo me deu um chat, é a primeira coisa que eu irei falar para ele. Às vezes, claro, vocês acham que eu irei perder a oportunidade? O cara viveu tanto tempo, porque se ele vive, viveu há tanto tempo. Então eu não vou perder de maneira alguma, não perderei a oportunidade de dizer. Eu gostaria, eu virei lendo todos os comentários que forem deixados aqui nesse vídeo, comentários respeitosos, tá? Eu virei lendo todos em vídeo, ok? Então deixa aí abaixo que eu quero saber o que vocês pensam a esse respeito.
poupança aqui abaixo. Deixa teu like maroto. Muito obrigada, beijo.